Thank you.
Egito. Deus foi deste Egito. Deus leva no clube, no Egito. Deus te abençoe. Tu és, Deus me ama grande mal. Deus é Deus. Deus é Deus. Deus me ama grande mal. E Deus o Pai, Deus te ama tudo. Ai, esse lado é aqui.
Deixa eu ver aqui.
Egito, Israel, na Europa. Thank you.
Terceira vida ao turno. Terceira vida ao alvo. Levando. Terceira vez assistindo. Tivemos, terceira vez assistindo. Terceira vez assistindo. Terceira vez que eu tô tentando ser assistido.